Ficou meus elásticos. Pronto, meninas. Agora eu vou pentear meu cabelo. Bom, meninas, pra pentear meu cabelo de manhã, eu faço assim. Eu pego esse olhinho aqui da mão e depois eu passo da Shine e da Farfix. Vou colocar meu tênis também. Bom, meninas, minha mãe já deixou tudo cortadinho pra mim colocar aqui dentro a massazinha. Agora eu vou encher o copo do chapéu. É um copo e meio desse, tá? Ó, a gente usa natural, tá, meninas? Mas na mercado que a gente foi, da última vez não tinha, então a gente teve que comprar desse. E agora a gente vai usar um copo de leite. Bom, meninas, a gente tinha esquecido da farinha. Thank you.
de café da manhã, todo mundo adora meu vitaminado. A cada dia tem um diferente, amor. Eu vou levar uma feira e o coque integral, que tem dois, tá? E pra beber, meninas, eu bebo água mesmo. E antes de tudo, eu escovo o dente mais uma vez, pra ir com o dente bem brilhando, bem limpo. Bom, meninas, agora eu tô arrumando a minha mochila. Tem mochila de bread, a minha apostila e a minha lanchinha. O meu estojo fica lá na escola. O meu estojo de fazer tarefa já fica em casa. E agora, vamos para a escola. Bom, meninas, agora eu vou entrar no meu... Bom dia. Você é do outro lado.